Famoso, conhecido, Mau Mau. Não quer, Mau Mau. Você não quer ser Mau Mau? Gente, eu tô laranja na televisão ou é impressão minha? É, estamos no mês de outubro, outubro rosa. Eu vim toda trabalhada de rosa, né? Pra gente falar desse tema tão importante. Começamos a luta neste mês de outubro, né? Com certeza fazendo a conscientização para o câncer de mama, prevenção, diagnóstico precoce aí do câncer de mama. E esse alerta que esse mês bomba demais, né? E claro que a gente vai falar sobre o tema daqui a pouquinho, Mau Mau. Você não veio de rosa por quê? Porque você já é rosa, né? Mau Mau, gente, ele já foi o Dengue da Xuxa, ele já foi o Majin Buu também. Em outros desenhos, Mau Mau, ele é caricatura. Majin Buu, você não conhece? Igualzinho você, Mau Mau. É, e olha só, como a gente está neste mês rosa, hoje nós vamos receber a Cláudia Regina Gomes Rocha. Ela que é presidente do GAAPO, que é um grupo de apoio às pessoas com câncer. E vamos falar do Outubro Rosa. A Cláudia daqui a pouquinho então chega pra bater aquele papo com a gente, falar das ações neste mês, né, que vão acontecer pra todo lado. Nós sabemos o tanto que precisamos falar disso. Saúde, né, gente, é em primeiro lugar. O mês de outubro já é conhecido mundialmente como um mês marcado por ações afirmativas relacionadas à prevenção e o diagnóstico precoce aí do câncer de mama. O movimento conhecido como Outubro Rosa é celebrado anualmente desde os anos 90. Não precisa engasgar, né, Amanda? Mas olha só, gente, o nome da campanha remete à cor do laço, que é um símbolo internacional usado aí por todo mundo na luta e prevenção do câncer de mama. E o diagnóstico precoce ainda é o maior aliado para o tratamento eficaz do câncer de mama, né? Quando é identificado muito cedo, pode ser tratado impedindo que o tumor alcance outros órgãos. Então, né, vamos falar um pouquinho sobre isso hoje. Daqui a pouquinho a Cláudia vai estar aqui batendo aquele papo com a gente. E eu quero saber de você, como você se cuida? Você se cuida? Como é que tá a sua saúde? Com que frequência você vai ao doctor, hein, Mau Mau? Com que frequência você vai ao médico? Manda mensagem pra mim no 0359-9979-5825 ou facebook.com/transapocos. Já estamos ao vivaço. Você do sul de Minas, você do interior de São Paulo, de Caconde, Divinolândia, São José do Rio Pardo, Vargem Grande do Sul. A galerinha sempre bombando com a gente. Divinolândia também, a galera adora. Um beijo pra todo mundo. Sul de Minas, Bandeira do Sul, Botelhos, Cabo Verde. Quem mais? Mau Mau Campestre sempre tá em peso por aqui também. É, Machado, Alfenas. A gente sabe que a gente bomba pra todo lado. Divisa Nova também, né, Mau Mau? A galera da Zona Rural aqui de Poços de Caldas. Comunidade Zanete. Quem mais que sempre tá acompanhando a gente? Um beijo. E pra você que está na piscina neste momento ouvindo a gente também, um beijo com muita luz pra você e de inveja, tá? Porque o calor tá demais. Um beijo também pra quem? Tatiane, que tá fazendo aniversário hoje. A Tati, Mau Mau, linda, maravilhosa, loira, dos olhos azuis, completando primaveras no dia de hoje. Um beijo pra você, fazendo raiva pra gente. Elas estão na piscina lá no Bortolã, mandando fotos, tomando uma cerveja e comemorando o aniversário. Beijo, suas lindas. Tia Nilce também tá acompanhando. Ai, que delícia, ai, que inveja. Vou sair daqui 4 horas da tarde, vou aí, viu, gente? Hoje vamos falar, então, de Outubro Rosa, saúde da mulher. Eu quero saber com que frequência você vai ao médico, tá? Manda mensagem pra cá. Quem quiser levar o Mau Mau de presente, pode levar, que a gente tá distribuindo, né, galerinha? E claro que os meus amados ouvintes já estão por aqui mandando mensagem. A Cida, um beijo pra você. Tati, sua linda, ela falou que ela tem uma saúde de ferro e por este motivo ela descuida um pouco. Mas não pode, viu, gente? Pelo menos assim, uma vez ao ano, você passar pelo médico, fazer todos os exames aí pra ver se tá tudo bem, é necessário. Igual eu, né, Mau Mau? Eu vou no médico, assim, tem época que eu sou a louca dos médicos. Eu vou em 50 mil médicos, entendeu? Mas olha só, gente, é importante a gente cuidar da nossa saúde. E aquela coisa, né? A gente só pode tá bem pro outro, cuidar do outro. Tantas mães aí que falam assim, ah, eu dou a vida pelo meu filho. Meu
meu, você tem que estar bem com você primeiro. Você tem que estar com a saúde em dia pra depois cuidar do outro, né? Então, por favor, gente, vamos nos cuidar. E daqui a pouquinho aquele bate-papo sensacional. E aí, Mau Mau, o que você tá achando nesse dia de hoje? Nada, né? Você não tá achando nada. Você tá na preguiça, você tá no calor. Mas olha só, gente, vamos falar de dinheiro, que todo mundo fica feliz, contente e radiante. Você sabe que a Caixa Econômica Federal, né, tá fazendo a liberação do FGTS, o Fundo de Garantia do Tempo de Serviço. Tá bom, né, que são só R$500 por conta. Já dá pra pagar aquelas continhas básicas. E aí, Mau Mau, desde hoje, a partir dessa terça-feira, já começou aí pra quem tinha, era correntista da Caixa. E agora começou para o trabalhador no saque do aniversário do FGTS. Então, hoje já começa a liberação aí pra quem não tem conta na Caixa, né? E realmente é por data de aniversário. Então, vou passar tudo pra vocês ficarem ligadinhos aqui pra gente saber como é que funciona. A adesão não é obrigatória e apenas aqueles que querem o benefício devem manifestar o interesse ao banco por meio de sites oficiais que serão divulgados ainda hoje, né? Nessa modalidade, os saques vão começar aí a ser divulgados em abril do ano que vem. O trabalhador que optar por participar poderá fazer retiradas anuais de contas ativas e inativas do FGTS de acordo com o mês que nasceu. Entretanto, ele abrirá mão de sacar todo o dinheiro do fundo quando for demitido. Ao manifestar interesse, o participante só poderá retornar à modalidade anterior do saque rescisão após 2 anos de solicitação, o que é chamado de período de carência. Então, só pra gente entender aniversário, quem faz aniversário em janeiro e fevereiro, o saque é de abril a junho de 2020. Aniversário, quem faz de março a abril, o saque é de maio a junho de 2020. Aniversário em maio e junho e assim sucessivamente, né, gente? Segue aí pra julho a setembro, quem faz aniversário em agosto, o saque é de agosto a outubro de 2020. Então, vocês vão conseguir fazer esse pedido de requerimento pra liberação do FGTS. Então, a partir de hoje aí na Caixa Econômica Federal ou através de sites ou outros aplicativos que a própria Caixa vai liberar pra vocês, tá bom? Então tá anotado, com certeza dá aquela salvada na nossa vida. Mau Mau, cadê minhas propagandas, menino? Daqui a pouquinho a gente tem que comentar tudo que tá rolando pra vocês aqui. E agora um alerta, gente. Normalmente, o Mau Mau, ele me contou que ele dorme com o celular sendo carregado. Você dorme assim, não é, Mau Mau? Exatamente dessa forma. E aí, né, gente, quantas vezes você dorme aí com o foninho de ouvido ou com o telefone ligado? E a gente tá fazendo esse alerta sempre, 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 porque tem um risco de explosões ou pode, né, acontecer várias outras coisas. E não é, gente, que uma adolescente de 14 anos, ela morreu após o seu aparelho celular explodir em cima do seu travesseiro enquanto ela dormia em sua casa, mas isso não foi no Brasil, foi no Cazaquistão. E esse alerta a gente precisa fazer sempre, porque quanta gente que não coloca o celularzinho ali debaixo do travesseiro, dormindo, esperando o crush mandar mensagem ou qualquer coisa assim, né? Para, gente, desliga o celular, porque realmente, né, o nível de radioatividade é muito grande. Então, o smartphone dessa menina estava ligado na tomada, segundo a polícia. Aí o serviço de emergência chegou a ser acionado, mas a jovem já estava morta quando a equipe chegou à sua residência, onde ela morava com a família. Ela foi identificada com 14 anos, ela tinha dormido ouvindo música, usando fones de ouvido. Ao ser encontrada a bateria do telefone, né, cuja marca não foi divulgada, estava pegando fogo ao lado da sua cabeça. A estudante sofreu graves ferimentos e não resistiu. De acordo com a polícia, o aparelho explodiu no início da manhã após superaquecer enquanto carregava, né? E aí, com certeza, hoje é um dos assuntos mais comentados aí nas redes sociais e fica o alerta, né? Pra gente mesmo que faz isso direto e reto. Agora, Mau Mau, vamos mudar de assunto? Vamos falar do Dia das Crianças, que também tá chegando, né? Mês de abril, a gente sabe que é só festa, é dia de Nossa Senhora também, que a gente sabe que tem muitas movimentações. Hoje é dia de Santa Terezinha, Mau Mau, você sabia? Pois é, a cidade tá muito movimentada. E ó, o Dia das Crianças tá chegando e na Artipel você encontra o presente perfeito pra fazer a diversão do seu pequeno, tá? Lá tem massinha. Massinha não pode faltar, você sabe que as crianças ficam enlouquecidas. Massa de EVA, areia divertida, kit de massinha da Acrilex e também slime.
Tem tudo lá na Artipel. Coleção completa de livros educativos. Dá todo livro também. É sensacional. Estojo Box Faber-Castell com 18 peças. As crianças também ficam enlouquecidas, né? Falou em Dia das Crianças, pensou na Papelaria Artipel. São duas mega lojas, Assis 674, Rio de Janeiro, 121. Você também pode seguir o Instagram aí, @ Artipel Papelaria. Estamos ao vivaço, eu quero saber de você daqui a pouquinho, falando sobre Outubro Rosa, né? Eu quero saber com que frequência você vai ao doctor, tá? Manda mensagem aqui pra gente no 0359-9979-5825 ou facebook.com/transapocos. O Anderson tá mandando aquele boa tarde pra gente. A Lucelena falou que ela regularmente vai ao médico todo ano, principalmente porque ela tem um nódulo, então tem que ficar acompanhando, né? Com certeza. O Romário mandou também aquele boa tarde pra gente. Saudades, Romário! Nosso terceiro integrante aqui do programa, né? Mal, ele tá sumido. O que será que tá acontecendo com ele? Não manda mais bolo pra gente, não manda pão. Agora você pode mandar sorvete, porque tá calor, né? Um bolo de sorvete, você não acha? Olha só, o Romário falou que ele não vai no médico, ele precisa fazer um check-up, porque ele tá meio estressado. Migo, toma um ansiolítico pra ver se você dá uma melhorada, né? Também temos mensagem aqui chegando. O André Pereira, aqui de Poços de Caldas, ele falou que ele ama Transamérica. Um abraço a todos aqui, um beijo pra você também, André. E ó, muita coisa boa. Continua você ligado aqui com a gente nos 90.3, tá? Que a gente vai comentar muita coisa. Agora, Mau Mau, daqui a pouquinho eu vou atualizar aí a polícia, tudo que tá rolando aqui na nossa região também. Mas antes, gente, eu tô descobrindo que eu tô ficando mais idosa do que eu imaginava. Sabe? Você sabe que, né? É normal, tudo bem. A gente vai envelhecendo e tal. Tem, Lizaga. Mas você sabe o Joaquim, filho da Angélica e do Luciano Huck, gente? Aquela criança tá namorando, Mau Mau. Onde já se viu aquela criança namorando? Mau Mau não pega ninguém. O menino com 14 anos já tirou o pé da lama. Você acredita? Você acha ele feio, Mau Mau? Eu acho ele uma belezinha, loiro, dos olhos verdes, adoro. Ainda bem, gente, assim, vamos fazer um comentário maldoso? O Joaquim e o Benício puxaram pra Angélica, né? E a Eva puxou pro Luciano Huck. Eu acho o Luciano Huck, assim, meio charmosão. Mas a menininha, né, coitada, ela que deveria puxar pra mãe, foi puxar diretamente pro pai, não dá, né? Mas ela tem dinheiro, vai dar pra fazer várias coisas, vai ficar linda e maravilhosa. Então, não preocupa não que tá tudo certo. É pior é nós que é pobre. Agora, olha só. Não foi só a Angélica que tomou um baita susto ao saber que o filho mais velho, Joaquim, está namorando sério, gente. O menino aos 14 anos e ele está namorando uma adolescente que chama Isabela Rom, da mesma idade. A notícia foi a grande sensação do primeiro dia do Rock in Rio, que também chocou a mãe da menina, porque ninguém estava esperando que ele estava namorando, ele só estava se pegando, né? Que estava lá no festival, curtindo, só que fora da área VIP. E aí, em entrevista, a dentista Carla Honro contou aí que chegou à cidade do rock com a Isabela e que a adolescente a pediu para levá-la até o namorado, que estava na área VIP com os pais apresentadores, né? Os dois, então, foram fotografados de mãos dadas e a notícia rapidamente se espalhou. O Joaquim e a Isabela não estudam na mesma escola, mas frequentam o mesmo grupo de amigos. Foi aí que eles se conheceram e começaram uma amizade. O namoro veio depois, né? E há pouco tempo está aí o motivo da Angélica ter afirmado que não sabia do romance. O Joaquim buscou a namorada para ficar com ele na área VIP do festival e até ser fotografado de mãos dadas com o adolescente por lá. O filho do Luciano Huck não tinha falado com a apresentadora sobre o romance. Já a mãe da menina diz que sabe Bia do relacionamento. Será que a Angélica é meio ciumenta? Ai, que fofo, né, gente? Acontece, né? Uma amostra romântica hoje. O que tá acontecendo? Daqui a pouquinho a gente vai falar. Eles estão namorando, né? Mas são duas crianças ainda. Você tinha que pôr música fofa de criança, tá? Ô, galera, ó, vou dar mais um recadinho do coração pra você. Do que eu vou falar agora? Vamos falar de notícia boa, né? Vamos falar da loja Glamour, que é a sua mais nova opção pra produtos pra pele. Maquiagem, adulto, infantil, bijuterias, acessórios, femininos em geral e também semijoias, tá? Com até 10 anos de garantia, galerinha. Você precisa conhecer a loja que foi pensada especialmente aí pra você, tá? E ó, e também pra te atender. A loja fica onde? Ali na rua Rio Grande do Sul, 1091, a loja A3.
Você também pode seguir o Instagram das meninas, glamour_makes_acessórios. Lá tem várias promoções bacanérrimas que você pode aí, com certeza, curtir, compartilhar e comentar, que você ganha muita coisa boa, tá? E se você falar que ouviu aqui não é demais, gente, as meninas vão te dar mais promoção, mais desconto, mais coisa boa. Então aproveita e vai lá na Glamour, tá? Vamos pro intervalo, já já a gente volta. Exatamente. Sabe o que você tem? Tem o que, mamão? Você veja bem, amor. Credo, que nojo. Brasil! É demais. Transamérica 3:19. Nesta terça-feira, dia 1º de outubro de 2019. Daqui a pouquinho, bate-papo sobre esse mês, né, gente? Outubro rosa, mês de conscientização ao câncer de mama. A mulherada, com certeza, precisa fazer exames periódicos aí pra ver se a saúde tá tudo bem. E claro que precisamos nos conscientizar, nos cuidarmos cada vez mais. Ainda mais que a incidência, né, gente, de câncer é o segundo tipo mais comum entre as mulheres. Então vamos lá, né, gente? Vamos nos cuidar. Eu quero saber de você, com que frequência você vai ao médico? Manda mensagem aqui pra mim no 035 99979 5825 ou facebook.com/transapocos. Nossa, mal, que sofrimento nessa música, hein? Alô, fala comigo, Brasil. Alô. E o que, gente? Vamos lá, sofrimento nessa tarde. Por aqui, o Paulo mandou um boa tarde pra gente. Paulo, que sempre tá lá na Praça dos Macacos, vendendo pipoca pra galera, né? Mal, quem não adora? Leila falou que sempre vai ao médico. Benedita também, ela falou que ela vai de 6 em 6 meses. A galerinha super mandando mensagem aqui no 035 99979 5825 ou facebook.com/transapocos. A galera da live também tá aqui com a gente. André Augusto, tudo bom pra você também. Um beijo. Mal, agora chama a polícia aí pra gente. Vamos atualizar a galerinha aqui pra ficar super atualizada. Tudo que rola na nossa região, tanto sul de Minas como interior de São Paulo, que você sabe que o bicho sempre pega, né? Mal, vamos falar primeiro aí do IBGE, que começou hoje aqui em Poços de Caldas a coleta presencial de dados para o censo experimental. A cidade, Poços, é a única escolhida no Brasil para o período de testes, que vão servir de base para o aprimoramento dos sistemas e procedimentos que são usados no censo de 2020. Então, Momó, a gente é uma cidade de teste, tá? A primeira etapa desse processo experimental começou no último sábado, que é a fase do preenchimento dos dados pela internet. Isso é para facilitar a vida de todos, já que as pessoas normalmente estão na correria e não tem tempo para receber os recenseadores. Verdade, né? Porque normalmente você nunca tá em casa. E quando você tá em casa também, o pessoal vai lá bater na tua porta, você não vai querer responder 50.997 testes, né? E aí, com certeza, eles estão fazendo, né, essas mudanças para ver como que vai ser esse censo experimental. E para receber ao censo experimental pela internet, os moradores de Poços de Caldas estão recebendo em seus domicílios cartas com códigos e senhas de acesso aos questionários. Com esses dados, né, eles podem acessar o site do IBGE e fornecer as informações referentes a todos os moradores do domicílio. A coleta presencial de dados vai até o dia 2 de dezembro. Segundo o coordenador do censo experimental, os dados coletados agora em Poços de Caldas não serão válidos para o próximo ano, quando acontece o censo oficial. Então, realmente, estamos em fase de testes, né? Vendo como é que vai funcionar para depois ser aplicado em todo o Brasil. Mal, olha que coisa boa. Agora, gente, essa notícia boa, vamos para as notícias ruins, né? Você sabe que teve assalto nessa madrugada? Não, a gente pode falar assalto, né? Foi um furto, teve tudo. Dois adolescentes de 17 e 14 anos furtaram uma joalheria ontem na cidade de Campestre, aqui no sul de Minas, nossa vizinha Campestre. Conforme a polícia, os dois menores começaram o assalto furtando um Fiat Uno aqui em Poços de Caldas, onde eles moram, e depois eles foram até Campestre. Quando chegaram ao local,
local, os menores quebraram o vidro que dá acesso à entrada. Eles entraram nesse local e furtaram diversos relógios e fugiram sentido a Bandeira do Sul. Lá, os menores foram apreendidos pela polícia e levados para a delegacia. Os dois adolescentes também são suspeitos de uma tentativa de furto em Botelhos. Então, parabéns aí à Polícia Militar, que fez esse trabalho de apreender esses menores, né, na cidade de Bandeira do Sul. Mas as anta, né, foram roubar Campestre e voltaram para Posto Caldas, né, com 50.987 relógios. Jovens, né, jovens. Mas com certeza aí, parabéns à polícia que fez esse trabalho. Agora, Mau, um outro trabalho que também foi realizado aqui no sul de Minas, gente, e essa apreensão foi grande, hein? 30 quilos de maconha foram apreendidos dentro de uma geladeira. Isso foi na cidade de Três Corações. Olha que história. Isso aconteceu hoje. Segundo a Polícia Militar, um casal foi abordado dentro de um veículo em um posto de combustíveis durante uma operação de combate ao tráfico de drogas. Ao fazer a vistoria, os policiais encontraram dois tabletes da droga embaixo do banco do carro. Aí o motorista de 24 anos assumiu ser o dono da droga e ainda contou que havia mais escondido dentro da sua casa em uma geladeira. Claro que a polícia foi lá na casa do casal, no bairro Santo Afonso. Os policiais encontraram o restante da droga. Além da maconha, também foram apreendidos uma balança de precisão, R$11 mil em dinheiro. No quintal também foram encontrados um pé de maconha e sementes da droga. O carro, a droga e o dinheiro foram apreendidos. O casal foi preso aí por tráfico de drogas. Também, né, mais aí uma bandidagem que saiu do meio do crime, né? Com certeza, fatos que acontecem aqui na nossa região. Isso foi na cidade de Três Corações. Agora, gente, notícias tristes também temos, né? Vamos falar de um caso que aconteceu em São João da Boa Vista, aqui no interior de São Paulo. Vocês sabem que, infelizmente, tivemos um acidente com um motociclista de 24 anos. Ele morreu ontem à noite, aí, após ser atingido por um carro na rodovia Dom Tomás Vaqueiro, em São João da Boa Vista. De acordo com a polícia rodoviária, o motorista do carro, ele transitava sentido São João à Vargem Grande do Sul. Ele foi fazer a conversão para a Estrada da Glória, que dá acesso a uma fazenda, e aí ele atingiu a moto. Segundo a assessoria de imprensa da Renovias, a concessionária que administra a via, a vítima foi socorrida inconsciente, em estado grave, e levada ao Hospital de São João da Boa Vista, mas não resistiu aos ferimentos e morreu. Estrada, né, sempre é muito complicado, a gente sempre está noticiando acidentes, mas com certeza fica o alerta, a consciência e a conscientização, na verdade, né, e também a gente precisa ter muita cautela para dirigir aí nas nossas estradas. E aí, gente, outro caso que também chamou a atenção demais aqui da nossa região, um caso, né, da mulher que teve 80% do corpo queimado após o ex-namorado incendiar o carro dela, e ele morreu junto também, né? Ontem ela foi sepultada, enterrada na cidade aqui próxima a nós de... Como que chamava a cidade? Mau, já esqueci. Santa Cruz das Palmeiras, aqui no interior de São Paulo, né? Ontem ela foi enterrada com grande comoção. Então a técnica de enfermagem que teve 80% do corpo queimado após o ex-namorado incendiar o carro em que eles estavam em Pirassununga, ela que morreu na noite de domingo. Segundo a Polícia Civil, a Luciene Ferreira Sena, de 39 anos, ela não resistiu aos ferimentos e ela morreu às 11h15 da noite de domingo. Nós temos imagens aí, para quem acompanha a gente pelo Facebook ou pela TV Plan, do carro totalmente incendiado, né? E também mostra o momento que as pessoas tentavam socorrer ela de dentro do carro, porque o cara simplesmente entrou no carro, colocou fogo e esperou queimar tudo, né? O corpo de Luciene foi encaminhado para o IML. O enterro foi ontem, às 5 horas da tarde, em Santa Cruz das Palmeiras, onde ela morava. O crime aconteceu, né, por volta das 7h15 da manhã do domingo, logo após a mulher sair de um plantão na Santa Casa onde ela trabalhava. O homem entrou no veículo e incendiou com um líquido inflamável e fogos de artifício. O carro ficou desgovernado, parou quando bateu atrás do outro estacionado. Segundos antes, aí o homem saiu do carro com um corpo em chamas e se jogou no asfalto e na grama do canteiro central na tentativa de apagar o fogo. A mulher continuou no carro e os moradores tentaram ajudá-la com extintores, mas segundo o boletim de ocorrência, também uma
faca foi usada para cortar o cinto de segurança. O carro que estava na frente foi retirado e o que estava em chamas continuou descendo a rua. Um PM também tentou salvá-la, mas já era tarde demais. Então ela teve 80% do corpo queimado e o homem, ele morreu no sábado mesmo. Ele também teve 60% do corpo queimado. Quando a gente fala, né, desses casos e principalmente que chocou toda a nossa região aqui por ser próximo na nossa cidade, então com certeza foi uma grande comoção aí em Santa Cruz das Palmeiras, né? Fica aqui todos os nossos sentimentos aos familiares e, gente, pelo amor de Deus, né? Quando a gente fala em relacionamento, em término ou qualquer coisa assim, as pessoas aceitarem o fim, o início, né? Aceitar que tudo pode terminar e da melhor forma possível, a gente não precisa matar o outro, ainda mais dessa forma tão cruel, né? Com tanta dor, imagina, morrer queimado? Ninguém merece, né? Mas tivemos esse fato, então, que aconteceu aqui na nossa região. O fato aconteceu em Pirassununga e o corpo foi enterrado em Santa Cruz das Palmeiras. Então esses são os nossos destaques dessa terça-feira, dia 1º de outubro. Daqui a pouquinho vamos falar de saúde, mal. Outubro Rosa já começou, né? E com certeza um mês de muita conscientização pra você, tá? Você pode ficar acompanhando aqui com a gente. Daqui a pouco tem bate-papo. A gente vai receber a Cláudia Regina. Ela que vai bater um papo com a gente, né, sobre a Gaapo, esse grupo que dá apoio aí às pessoas com câncer. Mulheres, agora tem uma sede maravilhosa que faz vários eventos e também, né, faz um atendimento às pessoas com câncer aqui em Poços de Caldas, que a gente sabe que recebemos pessoas aí de várias cidades. Eu acho, se não me engano, são mais de 80 cidades que vêm em Poços de Caldas para fazer o tratamento no NACOM e com certeza precisamos muito falar sobre isso e, além de tudo, cuidar da nossa saúde, né? Antes do nosso intervalo, vamos dar aquele recadinho do coração? A Casa Sertaneja está fazendo aniversário neste mês de outubro. Está completando 48 anos. 48 anos, uma alta idade. E claro que você encontra 48 motivos para sorrir com a Casa Sertaneja, tá? Conheça aí alguns preços baixos de verdade que nós separamos para você. Air Fryer Mundial, na verdade, R$259,90 em 3 vezes sem juros. Também tem aspirador de pó vertical R$99,90 em 3 vezes sem juros. Smart TV LG 43 polegadas, R$1.499,90 em 10 vezes sem juros. Você faz parte dessa comemoração. Não é todo dia que se faz 48 anos, né? Então aproveita tudo de melhor que tem pra você lá na Casa Sertaneja Eletro. E só pra lembrar, lá ninguém perde negócio, tá? Vamos pro intervalo, daqui a pouquinho a gente volta batendo muito papo com você. Alô, alô. És comigo. Mesmo jeito, mesmo estilo. É demais. Transamérica 338. Sofrimento, hein, mal. A hora de amar. Maravilhoso, Gustavo Lima, Brasil, aqui na Transamérica. E agora, né, vamos com aquele bate-papo. Hoje, começando o mês todo dedicado a nós mulheres, Outubro Rosa. E para falar sobre esse tema, estamos aqui com a Cláudia Regina Gomes Rocha. Ela que é presidente do Gaapo, Grupo de Assistência e Apoio ao Paciente Oncológico. Cláudia, querida, boa tarde, seja bem-vinda. Boa tarde aí todo mundo que tá nos ouvindo. Muito obrigada pelo convite, é sempre um prazer estar aqui com vocês. O prazer é todo nosso, ainda mais neste mês, né? Hoje, dia 1º de outubro, começando com tudo, né? Nessa terça-feira, já falando sobre essa movimentação, da importância de se falar desse mês, né, Cláudia? Conta tudo pra gente, tem muita programação e também esse alerta geral, né? Que o Brasil para e o mundo para essa data. É, o mês de outubro, né? Onde a gente comemora o Outubro Rosa. É um mês onde a gente fala muito a respeito da conscientização, da prevenção, né? Do cuidado da mulher a respeito do câncer de mama, né? É um câncer que afeta muitas mulheres. Então, uma a cada 7 mulheres vai ter câncer de mama no mundo, né? Então, é algo muito presente na nossa vida, né? Eu tive câncer de mama em 2011. E aí, depois fundei o Gaapo, né? E hoje a gente trabalha
com os pacientes oncológicos, mas também nessa linha da prevenção, né? E é muito legal isso, né, Cláudia? É, eu acho que você ressignifica a vida completamente quando você tem algum tipo de câncer ou qualquer doença que realmente faz você repensar na vida. E depois disso, surgem grandes grupos, grandes apoios, né, entre as pessoas para, com certeza, ir apoiando, ajudando as outras pessoas que estão nessa situação. E hoje não são só mulheres, né? Hoje não são só as mulheres que já tiveram câncer de mama, mas todos os pacientes oncológicos. Vocês realizam eventos o ano todo. Sim, a gente realiza eventos o ano todo, né? Para homens também, para algumas crianças que são do nosso município que fazem tratamento fora, a gente procura dar um apoio para os familiares também. E a gente agora, desde junho, está com a nossa sede, né? E lá perto da Santa Casa, na Praça Francisco Escobar 58, que é aquela rua da Capela da Santa Casa. E lá a gente oferece apoio jurídico, apoio psicológico para pacientes e também para familiares. A gente tem uma psicóloga que só atende familiares de pacientes oncológicos, porque a gente sabe que o paciente não adoece sozinho, né? Toda uma família também adoece. É, a gente lá tem uma cabeleireira toda segunda-feira que corta o cabelo voluntariamente de quem quer doar. A gente doa peruca, a gente raspa o cabelo das pacientes que precisa. A gente tem arteterapia, porque a gente acredita muito que a arte atua bem legal nesse processo de cura, né? Então, essa casa veio só agregar, então a gente faz coisas para os homens e para as mulheres também. Isso é muito bacana, né? A gente sabe o tanto que essas pessoas precisam desse apoio. E também conviver com pessoas que já passaram por isso, que já venceram o câncer, dá aquele estímulo para uma vida melhor, né? Sim, com certeza, né? É importante a gente falar do Outubro Rosa, né? Que é o mês que a gente usa isso para conscientização, mas que a gente se cuide o ano todo, né? É impossível a gente passar por um tratamento, né, uma doença como o câncer e continuar a mesma pessoa que você era antes. Eu acredito que é transformador esse processo todo, né? Com certeza. E, gente, falando em dados, né, a gente sabe que o câncer de mama é o segundo tipo de câncer mais comum entre as mulheres no mundo e no Brasil. Está atrás apenas do de pele, que é o não melanoma, respondendo por cerca de 28% dos casos novos a cada ano. Então, o câncer de mama também acomete homens, porém é raro, representando apenas 1% do total de casos da doença. E também, Cláudia, outro dado interessante que a gente tem visto, né, é porque antigamente a gente sabe que só mulheres acima dos 50 anos que começavam a fazer exames e que tinham mais essa incidência do câncer de mama. Hoje não, né? Hoje cada vez mais pessoas mais novas já estão tendo câncer e por isso que a gente precisa falar dessa conscientização, de ir ao médico periodicamente, pelo menos uma vez ao ano. Quais as recomendações básicas, né, desse mês aí que vocês fazem às pessoas? É, a gente fala muito a respeito da mulher se cuidar, né, se conhecer. Porque eu descobri o câncer através do autoexame, mas é importante dizer que o autoexame não resolve nada sozinho, né? Então, assim, eu, na época que eu tive câncer, eu tinha 34 anos, nossa, não tinha idade para fazer ainda mamografia, ultrassom, eu não tenho nenhum caso de câncer na família, então nada que me despertasse atenção pro problema, e ainda assim eu tive câncer de mama. Mas vamos partir do princípio daquelas mulheres que têm familiares diretos, que são mãe, irmã ou filhas, que foram acometidas pelo câncer de mama. Essas mulheres têm maior chance de ter câncer de mama. Não quer dizer que obrigatoriamente elas terão, mas tem uma maior chance. Então, essas mulheres que têm um parente próximo, as mulheres que têm, fizeram palpação e sentiram que tem algum nódulo, ou as mulheres acima de 50 anos, essas devem procurar sempre a unidade de saúde de família mais próxima, ou se você tem um plano de saúde, procurar em um mastologista, né? E fazer os exames. Passar pelo exame clínico das mamas, onde o mastologista, a enfermeira vai examinar, vai fazer o autoexame, vai te ensinar, o mais importante, a fazer esse autoexame de forma correta, porque muita gente não sabe como fazer, né? E tem a época certa do mês para fazer, a gente tem que saber como fazer para poder fazer direitinho e tá bem, né? Com certeza. E depois disso, você disse, né, a sua experiência com 34 anos, né,
foi aí diagnosticada com câncer de mama. E durante esse processo, Cláudia, como que foi todo... eu acredito que a todo momento você vai descobrindo coisas novas e depois vence, né? Com certeza tá aí fazendo esse trabalho lindo, maravilhoso, onde várias pessoas ajudando cada vez mais pessoas. Mas como que é o processo? A gente sabe que é difícil. Como que a gente pode ter empatia com essas pessoas, ajudar as pessoas que estão em tratamento de câncer, né? A gente, enquanto paciente, ouve muita bobagem, né? Porque às vezes as pessoas não sabem o que dizer e acabam fazendo comentários que às vezes acabam magoando a gente que já tá num período tão difícil, né? Então eu falo assim, se você não sabe o que vai dizer quando encontrar um paciente, um conhecido seu que esteja passando pelo câncer, dê um abraço, se coloque à disposição para ajudar no que for preciso, diga que você vai rezar por ele e é só. Não precisa ficar falando, nossa, como você emagreceu. Ou, nossa, como você tá tão bem, nem parece que você tá com câncer. Então, assim, são frases, né? Chegar também, não precisa falar, olha, minha tia teve esse tipo de câncer aí, durou 3 meses. Porque é muito comum, a gente ouve várias coisas e a gente tá num momento muito frágil. Então, assim, sempre, gente... Não falar nada é melhor do que falar bobagem. Então, oferece o seu abraço, o seu carinho. Pergunta se a pessoa precisa de alguma ajuda, se você pode ajudar de alguma forma. Se coloque disponível para ajudá-la. E eu garanto para você que ela nunca mais vai esquecer desse gesto de carinho. Com certeza, fazendo a diferença aí na vida da pessoa. Agora, outra coisa também que provavelmente, né, você fica com a autoestima muito baixa, devido a, muitas vezes no tratamento ter que raspar a cabeça, a questão do emagrecimento também, né, e tantas outras coisas. E por isso, a GAAPO surge para tentar dar uma estimulada, né, nessas mulheres, também nos pacientes de alguma outra forma, levando arte, levando cultura, levando distrações. Fala um pouquinho da importância disso também, para entender que o tratamento, ele pode ser um pouco mais leve, né? Sim, com certeza. A gente tá aí exatamente para isso. Para dar as mãos e caminhar junto, tornando tudo mais leve, né? A gente, quando tá fazendo quimioterapia, que a gente perde os cabelos, a gente olha no espelho, a gente não se reconhece. Parece que a gente não tá ali mais e nem que a gente vai voltar a ser o que a gente era. Aquelas mulheres, mesmo aquelas que não perdem os cabelos, elas se sentem muito fragilizadas, né? Muitos companheiros abandonam neste momento. As mulheres passam por situações muito difíceis, né? Quando a gente fala de autoestima, a gente fala mais das mulheres, mas os homens também são abalados por ela, né? E o GAAPO, a gente fornece perucas para as pacientes, a gente fala de maquiagem, a gente fala da importância de se continuar se cuidando, porque ali continua existindo aquela mulher, continua existindo vida, e a gente é muito mais do que um diagnóstico, a gente é muito mais do que uma doença, né? A nossa vida segue, então é importante que a gente siga com ela da melhor forma possível, apesar do câncer. Com certeza. E aí, né, como estamos nesse mês de outubro, com muitas atividades para chamar a atenção da população, como que vocês vão trabalhar esse mês, né? São muitos eventos para todo lado. Quem quiser ajudar, quem quiser participar, como que funciona, Cláudia? Nossa, a gente tem muitas ações esse Outubro Rosa. A gente vai lançar essa semana ainda o nosso calendário. Mas a gente começa já na próxima quinta-feira, dia 3, às 19 horas, com a abertura da exposição de Outubro Rosa, que chama Nossos Retratos, lá no Shopping Poços de Caldas. Com a apresentação do Coral da Vivati. E são fotos lindas, textos lindos, né? De todo mundo que colaborou conosco. Incrível, assim. E convido a todos a estarem lá, porque vale muito a pena conhecer as histórias, né? Os rostos todos ali. Depois a gente tem na próxima segunda, dia 7, o quarto encontro União Rosa, que foi daí que surgiu o nosso trabalho. A gente chamava União Rosa no começo e eu mantive o nome de União Rosa como o nome do evento que a gente faz em outubro, né? Esse evento é feito para 100 mulheres que fizeram tratamento de algum tipo de câncer ou que fazem tratamento contra o câncer. Essas mulheres são convidadas a estar conosco nessa tarde. É de 1h30 às 5 da tarde, lá na Urca. Não tem custo nenhum, é gratuito. E lá a gente tem atrações como maquiadores, a gente tem hidratação facial, escalda-pés, a gente tem manicure, a gente tem fotos, a gente tem palestras com psicólogo, a gente tem música, coral, dança, um café maravilhoso. Então, assim, a gente acredita
acredita nessa troca de experiências, né, entre elas, porque quando a gente sabe que alguém está passando por um problema que a gente acha que é só nosso, que é tão difícil, você vai ver lá, vai ter oportunidade de ver lá várias outras mulheres que também já passaram e que também, né, isso nos fortalece de alguma forma, né? E através disso vocês criam uma rede, né? Porque normalmente a gente, sim, vê que todos os anos vão renovando as mulheres, por exemplo, pelas exposições que acontecem no shopping, né? Sempre são rostos novos. Como que é essa união, essa rede que é criada entre os pacientes de câncer? Eu acho que o Nunacon também deve ter todo esse movimento, né? Vira uma família mesmo. É, na verdade, a maioria do pessoal que faz parte do GAPO, eles vêm lá da Unacom, né? Então, assim, a gente realmente é uma rede de amigas, né? É, mais de amigas, porque as mulheres se dão mais a isso do que os homens, né? Os homens geralmente são mais fechados, mas a gente tem um grupo de WhatsApp de mulheres, onde às vezes a paciente posta assim: ah, eu fui fazer quimioterapia hoje, tô passando mal, tô com enjoo. E aí a outra vem: não, é normal, vai ficar tudo bem. E isso ajuda bastante, assim, a acalmar principalmente a ansiedade. Calma, né? E a gente esse ano fez, além das fotos do Outubro Rosa, a gente fez também um calendário de 2020 com mulheres que já passaram pelo câncer. E é um calendário super bonito, assim, tá muito legal, que a gente vai vender ele a R$10, em prol da ONG, totalmente em prol da ONG. E a gente vai fazer a noite de autógrafos, lançamento do calendário, dia 24 legal. De outubro, lá no shopping também, às 19 horas. E a gente fez uma coisa também muito legal, Amanda, que foi um ensaio boudoir. Pra quem não sabe o que é um ensaio sensual que a gente fez de 6 pacientes, que eu fui procurada por uma fotógrafa chamada Nani Abrão, que ela gostaria de presentear as pacientes com esse ensaio. Então, a gente fez esse ensaio pra mostrar o quanto a mulher, apesar do câncer, continua muito bonita, né? E as fotos ficaram belíssimas. Que delícia! Então, dia 24 de outubro vai ter o lançamento desse calendário? Do calendário. O calendário é de fotos normalzinho, todo mundo comportado. Todo comportado. As fotos sensual. Boudoir, que do ensaio boudoir que a gente fez, elas... E a gente vai separar uma foto de cada paciente pra gente postar nas redes sociais e divulgar. Mas as fotos, realmente, elas foram feitas com o intuito de ser um presente pra elas, né? Com certeza. Então, né, muitas ações acontecendo nessa quinta-feira agora, dia 3. Tem o lançamento, então, da campanha. O lançamento da exposição lá no shopping às 19 horas. Certo. Quem todo mundo pode acompanhar, sim, pode ver as histórias. Também vai ter o coral, né, da Vivate. O que mais, Cláudia? Vocês prometem? Tem aí pra todo mês. A gente tem muitas atrações. Né? Dia 20 de outubro a gente tem um mutirão de corte de cabelo da Rapunzel Solidária lá no shopping. É um domingo, já é um mutirão bem tradicional. O pessoal, tem gente que espera só pra cortar o cabelo nesse dia. E a gente espera contar com a população aí. Dia 27 de outubro a gente vai fazer o primeiro passeio rosa. É um passeio onde a pessoa faz uma inscrição, que o custo é R$20. E ela recebe uma camiseta, uma squeeze e uma viseira. E ela é convidada a participar conosco de uma caminhada para toda a família, que vai ser lá na João Pinheiro. A saída vai ser naquela praça do lado da APAE. E a gente espera uma grande festa, fazer uma onda rosa aí mesmo pela que cidade. Que sensacional! E claro que todo mundo quer chamar atenção, quer ajudar de alguma forma, né? Para esse momento, Cláudia, quem quiser ajudar de alguma forma, como que funciona? A pessoa nem sabe. Tem a GAPO, que com certeza sabe, né, como chegar a essas pessoas, o que fazer, o que elas estão precisando. Qualquer pessoa pode ajudar? Sim, qualquer pessoa pode ajudar, pode nos procurar lá. Se você tiver um familiar, um amigo que teve um diagnóstico recente, você não sabe como proceder, pode ir lá que a gente orienta. Se você quiser ser voluntário do GAPO, também as nossas portas estão abertas, né? A gente tem um bazar lá permanente de roupas usadas que a gente ganha. Então, se você quiser colaborar doando as roupas que estão aí no fundo do guarda-roupa, a gente também aceita. A gente tem algumas pessoas que contribuem mensalmente para a gente arcar com os custos de aluguel, água, luz. Então, enfim, se você quiser ajudar com o trabalho, é sempre bem-vindo. É só nos procurar lá na nossa sede, que está de portas abertas. Uau, arrasou. Sede nova também, né, Cláudia? Um sucesso. A gente vê que a movimentação, né, você está trabalhando ali, mas muita gente contribuindo e ajudando, né? Sim, é uma galera aí por trás, todo mundo ajudando. E também, Cláudia, para quem esses eventos que acontecem, a pessoa fala assim: ah, mas eu vou lá,
tô com vergonha ou não passei por nenhum tipo de tratamento, é aberto a toda a população também, né? Pra conhecer, entender, na questão de saúde também. Esse evento específico do dia 7, segunda-feira, ele é destinado a mulheres, pacientes ou ex-pacientes, que podem levar acompanhante, enfim, ou se alguém tiver alguma dificuldade, pode ir. Lá não é um lugar onde a gente fala de prevenção, é um lugar diferente, é um lugar destinado mesmo a pacientes. Pessoal, então, por isso é restrito, assim. Mas a gente tem vários outros eventos, a gente vai ter um monte de palestras aí pela cidade, vou fazer palestras em algumas unidades de saúde de família também, que a prefeitura vai lançar o calendário em breve. E só ficar ligadinho aí na página do Instagram do GAAPO, que é grupo.gaapo, que lá vai ter todas as informações. Grupo.gaapo, gente, 2A, GAAPO. E você vai ver também redes sociais, né, Cláudia? Facebook, temos lá tudo. No Facebook, a gente ainda tá como União Rosa, né? O Facebook não me deixa mudar o nome. Mas no Instagram tá grupo.gaapo. Ok, amamos esse bate-papo. Com certeza um mês de conscientização. Qual que é a mensagem que você deixa pra este mês, né? Pra com certeza, começando o mês de outubro, depois temos o Novembro Azul também, falando em saúde, em cuidado, em, né, renascimento, que é necessário. É, a mensagem que eu deixo pra todas as mulheres que estiver nos ouvindo, principalmente, é que se cuidem, se amem, sabe? É, valorize você antes de qualquer pessoa, porque se a gente não tá bem, a gente não consegue cuidar de ninguém, né? Então, assim, não tem pressa, não tem correria, não tem trabalho que possa estar na frente da sua saúde. Você é o mais importante. Arrasou, né, Mau Mau? Com certeza começamos o Outubro Rosa com o pé direito, com muitas atrações, com muitos eventos aí da GAAPO. E claro que o Grupo Soft Comunicação apoia sempre essa causa. E vamos em frente com muita saúde pra todos. Cláudia, muito obrigada, viu? E até a próxima. Ah, eu que agradeço todo mundo. Um beijo grande pra vocês. Um beijo, gente. Amanhã, quarta-feira, a gente volta com muito mais pra você. Mau Mau insuportável. Beijo, tchau. Gente, até amanhã. O É Demais acabou, mas não fique triste. Voltamos amanhã a partir das 15 horas. Bye.